Bom, vamos lá, pessoal. Explicar para vocês aqui como configurar um stop loss e um take profit das suas operações, dos seus trades, tá? Então, eu estou aqui com todas as posições fechadas, não estou com nada aberto no mercado. Vou negociar aqui, abrir uma ordem agora nesse momento. Quero comprar euro contra dólar. Então, eu clico aqui em nova ordem, defino o volume, vou deixar em 0,5 lote mesmo, meio lote, 50 mil euros eu vou comprar. Posso aqui já definir qual é o meu nível de stop loss e de take profit para entrar nessa operação, tá? Qual é o risco máximo que eu quero correr nesta operação, tanto risco em questão de se o mercado der prejuízo, se essa posição, o mercado for contra mim, e lucro, né? Na verdade, gestão do patrimônio quando o mercado for a meu favor. Então, aqui, esses dois campos, eu tenho que colocar o preço, tá? Não é o valor, não é eu quero perder no máximo 100 e me liquidar. Não é isso, é o preço. Então, óbvio, tem que fazer algumas contas, tem algumas ferramentas, alguns robôs que já te ajudam a fazer essa conta em tela, mas a princípio é aqui. Eu estou aqui e falo assim: olha, quando eu vou comprar euro, dólar agora, mas a partir deste momento que eu comprar, se ele cair, eu estou tomando prejuízo. Então, vou me proteger que se ele cair aqui a 1, 21 e 51, eu quero ser liquidado. 51. E se ele tocar aqui, ó, 1,2195, eu quero fechar com lucro. 1,2195. Beleza. E vou lá e coloco compra. Foi executado com sucesso, com stop loss e com take profit. E aí você vai ver o seu trade aberto aqui, tá? O preço que você comprou, o seu stop loss, o seu take profit, qual que é o preço atual, qual que é a comissão que você está pagando para a corretora, qual que é o seu lucro ou prejuízo em tempo real. E aqui no gráfico, visualmente, você consegue visualizar, né? Você comprou aqui, ó, e se ele cair a partir de agora e tocar esse nível, você vai ser liquidado com prejuízo, mas é um prejuízo limitado neste preço. E a mesma coisa se subir. Se subir, tocar esse preço, você vai ser liquidado. Ah, você pode modificar esses preços, tirar esses preços, esse stop loss e esse take profit? Pode, tá? Se tiver tempo e ele não tiver tocado ainda, pode. Então você viu que quando eu coloco aqui o mouse, ó, bem em cima da linha, ele fala arrastar para modificar. Então ele já me dá aqui, ó, quanto que eu vou perder se tocar aqui, ó. Lucro, eu estou perdendo 145 dólares. Eu falo, não, não, é muito. Tá? Eu vou arrastar aqui, opa. Eu vou aqui e falo assim, não, eu quero para cá, tá? Aí ele vai me pedir para confirmar, tá? Ó, você está mudando o seu stop loss para cá. É isso mesmo? Aí você clica, ó, modificar. Ele vai modificar. Arrastou aqui. E o take profit eu quero aumentar. Eu vou lucrar 74? Não, eu quero quando bater aqui. Óbvio, você tem que analisar, fazer suas análises antes. Você vê que quando eu vou mudando, ó, ali na esquerda ele vai mudando o valor em pips. Tá? Ah, então beleza. Quando der aqui, ó, 238, eu não estou soltando o clique. Tá? Tô apertando o botão do mouse ainda. Dá para eu. Quero ser liquidado aqui, ó, com 214. Beleza. E aí ele vai abrir a janela de novo. Quer mudar? Quero. Beleza. Essa talvez seja a maneira mais fácil para o trader iniciante de fazer a gestão de risco e depois ir alterando. Tá? Ah, quero limpar. Não, eu quero fechar na mão. Não quero deixar em nenhuma ordem condicionada de stop loss ou take profit. Beleza pura, vamos lá, ó. Você vai na sua ordem aqui, vai clicar com o botão direito em cima dela, tá? E vai clicar em modificar ou excluir ordem, tá bom? Quando você clicar em modificar ou excluir ordem, você vai vir para esses campos aqui. O que você vai fazer? Você vai limpar. Você vai clicar aqui, ó, vou apertar delete. Você vai clicar aqui, vai apertar delete e ele zerou seu stop loss e take profit. E eu vou modificar a ordem. Beleza, ó, limpou. Tá bom? Você está sem stop loss e take profit. Agora você tem que ficar olhando o mercado e ver em que momento você quer liquidar. Tá bom? Então, assim, basicamente, óbvio, os traders profissionais eles vão fazer isso de outra maneira. Eles já vão ter um robô que vai tomar determinadas decisões, um trading automatizado, que a gente chama, né? O Expert Advisor. Mas para você que está começando, sempre utilize stop loss, principalmente stop loss. Defina antes a sua estratégia de risco, tá? Fala assim: olha, eu vou colocar nessa posição aqui, ó, 300 dólares nessa posição, mas quando tocar
US$ 100 de prejuízo dessa posição que eu estou usando 304, eu quero ir embora do mercado, eu quero sair, quero ser liquidado. Beleza. O que que eu posso fazer? Eu posso colocar aqui, ó. Opa, vou voltar aqui. Eu clico aqui com o direito, clico em modificar ordem, e aí eu não vou saber, né? Porque o que vai acontecer? Eu vou falar, ah, eu quero saber quando eu perder US$ 100. E aí? Não dá, você vai ter que fazer um cálculo na mão aqui, né? Ou numa calculadora. Mas o que dá para fazer? Falar, vou colocar, peraí, ó, vou colocar aqui, em 1,21,40. E aí depois eu arrasto lá na mão, 1,21,40. Modifiquei, apareceu aqui. Falo, não, então vamos lá, ó, vou arrastar aqui, ó, tô perdendo 200 em 1,21,40. Vou arrastar, ó, até perder 100, que é o risco máximo que eu quero correr, beleza. Né? Vai aproximar, às vezes não vai dar certinho, mas aqui, ó, ele abre, beleza, vou modificar. Então, tranquilo, posso dormir tranquilo, porque o risco máximo que eu quero correr é perder US$ 100 nessa posição, tá? E eu não estou colocando take profit. Então, se eu for dormir agora e o mercado despencar, vir até aqui embaixo, eu fui liquidado no meu risco máximo que eu queria. Agora, se ele disparar e eu acordar e ele estiver aqui, nesse valor aqui, em 1,22,39, aí eu estou com lucro aberto ainda no mercado, não realizado, mas eu estou com baita lucro aqui, tá? Então, a decisão é sua de como você fazer a gestão do risco. Tem muita ferramenta, tem muito aplicativo que vai te ajudar, mas acho que para começar com isso aqui você vai estar bem amparado. Tá bom? Um abração, pessoal, bons trades aí, boa sorte e bons estudos para quem está iniciando nessa jornada maravilhosa que é do trading, tá bom? Até mais!